Vitória de Setúbal regressar agora também aos golos na final da maneira, venceu por 3-0 em 13 jogos do campeonato. Castores já venceu uma vez na Choupana, perto aos triunfos dos titulados dos Castores, ao longo do jejum, levam já 7 jornadas competitivas sem vencer na Liga. A liderança continua o Sport, que são 8 pontos, mais 3 que o Benfica, ambas as equipas que temos hoje atualizadas, sendo que o Sport está de volta do ponto de 55 pontos, 34 para o Sport Mundial, 37 para o Rio de Janeiro, 35 para o Ouro, 33 para o Vitória de Guimarães, 31 para o Passo de Ferreira, 30 para o Estoril, 28 para a Vitória de Setúbal, Marítimo e Belenenses, 25 para o Nacional, 24 para o União da Madeira, 23 para o Moreirense, 21 para o Boa Vista e o Vasco da linha de água, Trémica e Portela, Trémica com 19 pontos, 13 para o Terminal. Próxima ronda joga-se no próximo fim de semana e tem um passo